Povo e meu povo, começando mais um vlog para vocês. Hoje é uma sexta-feira, 15 de dezembro de 2017. Hoje é aniversário da minha irmã. Porque eu estou começando esse vlog para vocês porque eu quero mostrar o final de semana, que vai ser a comemoração do aniversário dela. A gente pretende viajar, que muitas aqui sabem que a gente é sacoleiro, então a gente tem que viajar para trazer produtos para clientes agora para as festas de final de ano. E por isso que eu resolvi começar esse vlog. Pode ficar um pouco cagado? Pode ficar um pouco cagado. Porque em certas partes, assim, vamos supor, na viagem, provavelmente eu não vlog porque é muito perigoso. Eu tenho medo que roubem celular. Mas se der pra levar pra gravar, eu levo. Beleza? Pra vocês. Então, eu tô aqui preparando o almoço. Não sei se vai dar pra vocês verem. A panela lá. O arroz ali já pesado. Aqui, meu arroz, 100 graminhas. Tem 90 só porque eu vou comer banana. E agora a gente vai almoçar. Tá? Aí, o que mais que eu posso falar pra vocês? É isso, a gente tá perto de atingir 1K. Eu estou muito nervosa, muito ansiosa. Só falta uma pessoa, porque às vezes o pessoal se inscreve, se desinscreve, mas falta uma pessoa. E eu acho que até segunda, né? Até eu postar esse vlog aqui pra vocês, já vai ter atingido 1K. Minha meta era fazer outro tipo de vídeo pra gente comemorar esse 1K. Espero que no intermédio desse vlog a gente atinja 1K pra gente comemorar aqui junto no vlog. Mas esse vídeo que eu queria gravar, que eu já falei aqui que seria um vídeo engraçado, eu ainda pretendo gravá-lo. Só que eu não estou achando o ingrediente que eu quero pra gravar o vídeo, entendeu? Então é isso, bora lá. Pra vocês, hoje é o aniversário da minha irmã. Hoje é 15 de dezembro. Porém, hoje a gente só vai fazer um bolinho mesmo na casa da minha mãe. Só um bolinho pra ela comemorar com os vizinhos de lá de casa, com as amigas dela do tempo de colégio, né? Com a gente, só em casa. Mas com os amigos. E domingo, no caso, dia 17 de dezembro, que vai ser a comemoração em família, numa churrascaria, que eu fui com o Anderson no nosso aniversário de casamento agora. Quando foi 13 de outubro. E eu me apaixonei pela churrascaria. É muito maravilhosa, tá? Então, essa vai ser a nossa comemoração em família, né? Vai ser nessa churrascaria. Porém, hoje, pra não passar em branco e tal, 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 pra bater parabéns, a gente vai fazer esse bolinho. Vou tentar gravar com ela, né? Porque ela é muito envergonhada pra gravar assim em câmera. Mas eu vou tentar. Se eu não conseguir, eu vou mostrando mais ou menos, arrumando lá a casa pra fazer o bolinho, fazendo o bolo. Mostro, ver se eu gosto pra minha mãe. Vê se eu mostro a minha mãe pra vocês. E é isso. O Anderson tá ali no quarto. Não vou mostrar ele porque aqui no Nordeste está um calor de rachar o cérebro. Então ele tá ali, tomou um banho, tá de cueca, né? Se refrescando. E é isso, porque no calor tem que ficar mais à vontade em casa mesmo, né? Só é nós dois que mora junto, né? Que a gente é casado. Então, é isso. Meu filho tá aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá dando pra ver? Ai, meu filho. Easy, mamãezinha. É o meu grude, gente. O meu e do Anderson. Se eu tô na cozinha e não dou atenção a ele, ele vai pro quarto onde fica o computador pra ficar com o Anderson. Se eu tô no quarto sem fazer nada e o Anderson fechar a porta do quarto, ele vai atrás de mim. E é isso. Tá? Vou mostrar pra vocês que eu já lavei roupa. O prato não tá sujo, nem nada. Então, como eu vou precisar fazer o bolo da minha irmã, já é 1h40. Eu vou treinar agora de 2h15, né? O treino é mais ou menos uma hora e meia, pra dar tempo de fazer o bolo dela pra esfriar, pra rechear e tudo mais pra noite, que ela marcou de 6h30, se eu não me engano, o bolinho na casa da minha mãe. Então é isso. Como eu falei pra vocês, eu já lavei roupa. Os pratos já estão lavados ali, tá até ali que eu já lavei o escorredor. O Anderson arrotando de fundo, muito legal. O meu franguinho, que eu ainda vou fazer um vídeo pra vocês aqui mostrando como é que eu faço com água. Eu não coloco óleo, tá? Ainda vou gravar vídeo aqui pra vocês. Minhas 90 gramas de arroz, porque eu vou comer uma banana e vai fechar mais ou menos 100 gramas de arroz. Esse daqui é o do Anderson, falta só colocar o franguinho. Minha água aqui é de lei. E caso eu tenha vontade, depois eu como o resto, porque, ó, dando pra ouvir? Acho que não dá nem uma colherzinha de sobremesa, ou uma colher de sopa, não sei, de pasta de amendoim, né? Esse mês agora a gente tá mais focado também nas ceias, né, de Natal e de Ano Novo, então a gente sabe que é gasto, então eu não comprei nada dessas coisas porque também tinha e ia acabar se estragando, porque o Anderson não é muito chegado, então quem come mais sou eu. Meu óleo de coco acabou, normal, né? E é isso. Agora eu vou botar meu almoço
Deixa eu mostrar o Anderson, se você está digno. Pera aí, viu? Ó, gente, ele tá aqui fazendo malcriação, viu? Ele está com o cabelo assanhado, tá feio. Você tá feio, é? Besteira. Diga olá, pessoal. Ai, meu Deus, me deixei de palhaçada. Gente, a nossa televisão tá aqui. Ó, vocês podem ver. Eu ainda vou gravar um vídeo para vocês falando a respeito desta marca, da referência dessa televisão, tá? O nosso amigo comprou um igual. Depois a gente comprou lá no Black. Vai fazer. Fez 3 anos agora, né? Em dezembro. E já deu defeito, ela tava ligando, né? Mas depois parou tudo e ficou só piscando a luzinha aqui. O rapaz ficou de vir pegar hoje para fazer o orçamento e tal. Mas é um vídeo que eu quero gravar para vocês falando a respeito desta marca de televisão, da referência dela. O Anderson está muito pé da vida com essa TV. Eu nem se fala, né? Porque a gente tá perdendo The Walking Dead. Pra quem não segue, as temporadas, baixe ou procure para assistir porque é maravilhosa. A gente é viciado, né? E tá, é a oitava, né, Anderson, que tá passando? E está perdendo a oitava temporada, porque, né? Condições para consertar, a gente só conserta quando pode, né? Então, só agora que a gente vai poder mandar fazer o orçamento para ver se cabe no nosso bolso, para ver se passa cartão, se parcela, porque é assim, minha gente, a vida é assim mesmo. E é isso, mas eu vou gravar um vídeo falando dessa TV. Ela é 3D, tá? Da LG. Aí vocês tirem a conclusão de vocês quando eu gravar o vídeo. Comenta lá quando eu gravar o vídeo se você tem, nananã, bababá. Mas eu não vou dar mais spoiler porque vai ser um vídeo, eu acho que bem interessante, tá? O coração segue aqui pleno, pedindo comida, porque a gente vai almoçar agora, né? Quer comer? Fale, você não é mudo! Ele tá aqui que a gente vai almoçar porque eu vou treinar, né? Como eu falei pra vocês. Então, é isso. Também preciso falar a respeito. É resenha que fala, eu nem lembro. Acho que é uma resenha. Desse ventilador que eu acho que umas duas pessoas perguntaram aqui no canal se eu gostei, tal, tal, tal. Também vou fazer resenha, né? Resenha, não sei, vou gravar um vídeo, vou dar um nome pra ele. Pode ser até que eu grave um vídeo só falando das duas coisas, tá? Vou ver como é que eu faço. Belezinha? Bora comer? Bora. Vou mostrar sua cara. Ai, meu Deus, eu tenho um vídeo pra gravar com esse menino. Ele é muito envergonhado pra aparecer. Tá complicado. Tá complicado, mas ele vai gravar sim. Quer dinheiro? Quer dinheiro pra gravar vídeo com a própria esposa, tá vendo, gente? É a vida, né? É a vida. Agora vamos comer. E como eu sei que muitos de vocês não sabem que eu voltei a praticar musculação, estou me adaptando à nova alimentação. Já tenho, que 60 dias, eu acho. Faz amanhã, dia 16, 60 dias. Eu pretendo gravar um vídeo explicando tudo, como é que eu tô praticando musculação, alimentação. Mas assim, não com ênfase em questão de nutrição, essas coisas, não. Né? Só para relatar para vocês como é que está sendo, tá? E é isso, eu pretendo gravar pra vocês, pra dizer quantos quilos eu já perdi. Eu já perdi, já dá pra ver a diferença que eu já perdi. Olha, cabelo lindo. Lindo, lindo. Quantos quilos eu já perdi. Me sigam no Instagram, que lá eu posto a minha alimentação, pesagem, quase todos os dias, tá? E final de semana eu posto a minha pesagem. Só não me peso se eu estiver doente ou menstruada, porque a gente sabe que mulher menstruada, pelo menos eu, fico muito, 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 muito inchada e eu retendo líquidos, né? Então eu nem me atrevo a me pesar na semana que eu menstruo, tá, minha gente? E é isso. Desculpem a coriza, porque eu tive uma crise de garganta muito forte. Eu acho que tem 2 semanas já, não sei. 10 dias, 2 semanas. E precisei tomar até anti-inflamatório. E questão da sinusite que eu tenho crise e tá assim, nariz entupido. E é isso, tá? Mas ignore. Que na hora. E agora eu vou comer. Eu falei pra vocês que ia comer o meu almocinho com a banana, porque eu gosto. E a nossa TV está ali, quebrada, né? Com defeito, né? Quebrada não, com defeito. A gente tá almoçando no quarto. Que normalmente a gente almoça no sofá, na sala, tá?
E agora eu vou comer e vai ser isso. Aqui no caso, no total, vamos botar que tenha 90 100 gramas de carboidrato, né? 90 de arroz. E mais ou menos em média 9, 8, né? Que uma banana desse porte assim, ela tem média 8, 9, se eu não me engano, de carboidrato. Então é dosado. Aqui tem 100 gramas de frango e água. Eu ainda posso tomar Coca Zero. Porém, eu não quero estar me viciando. Eu só quando eu tô muito desesperada mesmo por um doce, é que eu peço pro Anderson comprar. Pra, tipo, não comprar outra coisa, aí eu tomo um copo de Coca Zero. Tá passando o quê? Uma Coca Zero? Um dia e meio com a gente? Tipo, a gente compra num almoço. Aí quando eu chego do meu pós-treino, eu como com batata doce ou com o que tiver, né, de carboidrato. E o meu franguinho e tal, ou o meu peixe ou ovo. E ainda fica pro outro dia. Então, coisa que antes. Às vezes, em um almoço e um lanche da tarde acabava o refrigerante, né? Tá durando esse tempo todo. E é isso. Mas é mais final de semana que eu tô dando preferência pra tomar, tá? Agora eu vou comer, que é melhor que eu faço. Gente, agora eu vou treinar, tá? Não vou levar outro celular, porque vocês sabem, né? O mundo de hoje tá muito perigoso. E não dá pra levar o celular. Mas. Eu filmo mais pra vocês, eu acho que depois do treino, igual na hora essa cara, não sei o que foi isso. Uma espinha que tá nascendo. E agora eu vou treinar. Cadê? Vou levar umas lembrancinhas pra minha irmã. Presente pra ela. E bora lá! Queimar o músculo! Queimar não, né? Queimar as gorduras pra construir músculo. Uhul! Que os jogos comecem. Reparem mesmo o que é que eu tô fazendo pra minha irmã. Calda de bolo. Misericórdia. Pra ter autocontrole é muito complicado, mas tem que ter, né? Fazer o quê? E ainda de quebra me pediu pra fazer um empadão de última hora. Que eu amo, meu Deus, isso é muito gostoso. Não é porque eu faço, não, mas é porque é muito bom, muito bom. Uai, como que a pessoa compra uma calça fazendo um pedaço? É aquela hora demais. Não compro nada, calça rasgada. Bora, gente, tirar foto. O povo disse que lá na sala dele tem duas pessoas. Oi, meu povo. Já estou em casa, como vocês podem ver aí. Eu acho que eu vou conseguir colocar para vocês aí na casa da minha mãe, né? Eu fazendo o bolo da minha irmã, fazendo o empadão e tal. Eu acho que eu vou conseguir colocar para vocês aqui. E mais uma vez eu quero desejar parabéns à minha irmã. Ela sabe que eu a amo profundamente. É a minha bebê, né? Eu tenho 28 anos, ela tem 21. A gente é muito, muito, muito apegada. E não sou só apegada a ela, sou apegada aos meus irmãos, os meus outros irmãos também, que tem o meu irmão, que tem logo aqui, que foi do aniversário dele. A minha irmã mais velha mora com a minha avó. Mas assim, eu sou muito apegada aos meus irmãos, muito. Tudo que envolve a minha família, qualquer comemoração, tudo, eu quero fazer festa, eu quero fazer almoço, eu quero fazer jantar para reunir todo mundo, porque eu amo isso, amo, já é de mim. E eu quero desejar que Deus a abençoe, a ilumine, que todos os propósitos dela, os sonhos, as metas, Deus consiga realizar com sucesso, com saúde, com paz, com amor. E foi de muito coração mesmo que eu fiz hoje esse bolinho. Foi muito simples, só para não passar em branco para os amigos mais próximos dela, que moram perto da casa da minha mãe. Mas foi de todo coração, foi um momento muito bom, muito alegre, boas conversas, boas risadas, relembrando coisas. E é isso aí que importa, né? Eu não sei se eu vou gripar agora, porque assim, eu não sei, eu acho que falei para vocês aqui no vlog, eu tive uma dor de garganta semana passada, acho que foi terça, não lembro, terça-feira, eu acho, da semana passada, foi retrasada. E doeu tanto que eu tomei anti-inflamatório, acho que é anti-inflamatório, amoxicilina, não sei se é anti-inflamatório que chama, ou foi tetraciclina, não lembro. Eu sei que eu tomei e melhorei da dor da garganta, e começou a coriza, né, congestionada e tal, foi melhorando. Quando é hoje, eu tô com crise de espirro, desde que eu voltei da academia. Não sei se tem alguma poeira lá, eu inalei sem querer. Não sei se eu tô gripando porque minha irmã gripou hoje porque fez faxina na casa ontem e hoje, né, para o encontro dela com os amigos. E é isso, essa voz maravilhosa, que eu tô ficando foenha de novo, presepada. E vou aqui, né,
eu lá, o que eu comi foi três salgadinhos, salgadinho mesmo, de parmesão, né, aqueles salgadinhos de parmesão, dois brigadeiros, três beijinhos e dois pedaços assim do, como é que fala, meu Deus, do empadão, foi o que eu comi. E dois copos de refrigerante. Foi isso. Não comi mais nada. Não quis do bolo, nada. Até porque eu em festa não faço muito questão do bolo, não. Eu como mais as besteirinhas. E foi isso. Vocês podem ver que na hora que eu mostro a mesa, só tinha isso. Só foi pra comemorar mesmo o aniversário dela hoje com os amigos mais próximos dela. Então, chegando em casa, como eu tinha falado pra vocês, antes eu tinha comido no pós-treino, né? Quando eu cheguei da academia, batata com carne moída, lá na casa da minha mãe. E agora a minha última refeição vai ser só frango. Não sei se vai comer frango e depois comer uma banana, ou fazer um vinagrete pra comer com frango e depois comer uma banana. Não sei. Eu vou mostrando pra vocês, mas caso eu não mostre mais nada hoje, é porque não vai ter mais nada. Você viaja. E uma coisa que eu lembrei, amanhã eu viajo pra Santa Cruz do Capibaribe, porque pra quem não sabe, nós somos sacoleiros, eu e meu esposo. E eu não sei se vou conseguir gravar o vídeo o dia inteiro amanhã pra vocês, eu não sei. Se a minha irmã levar o celular dela, eu vou tentar gravar umas partes pra vocês, tá? Por quê? Segundo dizem, não sei se é verdade, lá tem muito assalto devido à feira, né? O pessoal sabe que o pessoal viaja com dinheiro e tal pras compras. Então eu fico meio receosa porque eu nunca fui pra lá, a gente sempre vai pra Caruaru. Então, não sei. O meu celular eu não vou levar, que é esse que eu tô filmando pra vocês. Eu não vou levar, mas a minha irmã parece que vai levar o dela. Se ela levar, eu filmo pra vocês. Mas amanhã de manhã, eu acordando, o que é que eu vou tomar café e tal, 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 né? Até antes de viajar, eu vou mostrar pra vocês, tá? Quando eu chegar, eu posso finalizar, mostrar por cima os looks que eu vou trazer pra vender aqui. E é isso, tá? Eu voltei porque eu tinha esquecido de dizer a vocês. Aí amanhã de manhã minha irmã vem pra cá, porque a gente pega o ônibus aqui próximo da minha casa. E é mais, como é que fala? Esqueci a palavra. Mais viável que ela venha pra cá, né? Que ela mora a distância de 10 minutinhos da minha casa. E pra onde a gente vai, tipo, não gasta nem 5 minutos. É bem aqui perto de casa. Acho que vocês entenderam, né? Tomei a área porque eu tô cansada, porque depois do treino fiz o bolo dela, nanana, não parei. Só sentei, porque minha irmã, ela não gosta de partir bolo, que ela quebra o bolo, ela não gosta. Aí todas as festinhas, sou eu que parto o bolo pra dividir pro pessoal também e tal, então é isso. Querendo ou não, tive foco. Porque se fosse uma pessoa desesperada, ia sair comendo tudo que tava aí, repetindo, não repeti, eu sou honesta com vocês. Não repeti, só comi o que eu disse pra vocês. E assim, esse mês passado, teve a festa do meu cunhado, se formou no curso de bombeiro, e tipo, também me controlei, entendeu? Chegou lá, tinha um jantar bem gostoso, e o que eu comi foi salada de verdura, salada de abacaxi com repolho, que foi mais? Carne ao molho de vinho, e era arroz? Eu não lembro o que era, eu sei que foi o que eu comi. E alguns salgadinhos, porque docinho não teve, não sei se eles não... Não sei, só teve no final, que eu trouxe pro Anderson da mesa, né? Que o meu cunhado perguntou se podia pegar. A sogra da minha irmã, né? Que é a mãe do meu cunhado, pegou uns pra filha dela e eu peguei uns pro Anderson. Mas lá, tipo, não cheguei a comer no dia nem 10 salgadinhos. Se comi 10 salgadinhos, foi muito, né? Coxinha, no caso. Mas tem que se controlar, gente, porque eu tenho um objetivo. Antes de acabar o final do ano, eu ainda quero chegar, sair da casa dos 120, né? No caso, eu tô com 121 um pouquinho, mas eu quero sair dessa casa pelo menos pra 119. É uma meta até o dia 30 deste ano, tá? O que mais que eu posso falar com vocês? Tá garelando, né? Mas é bom conversar. Vocês deixam no comentário aqui alguma coisa, alguma curiosidade que vocês tenham sobre a minha pessoa, o Anderson, tal, tal. Tá vendo, gente, que o que eu falei pra vocês é verdade? Quando o Anderson não dá valor a ele, desculpa, ele corre atrás de mim,
Aí fica isso. O Anderson der valor a ele, ele me larga. Vai pra lá, pra sala, pra baixo da mesa do computador. Ignorem essas roupas, que é roupa limpa. Eu vou dobrar e guardar. Tô criando coragem, porque eu tô muito cansada, sério. E tô aqui. E ele fica ali. E o pai dele tá jogando. E é isso. Porque o Anderson, pra quem não sabe, ele é técnico de informática. Ele tem um canal aqui também que ele ensina algumas coisas. E eu vou deixar até linkado aqui pra vocês. E ele trabalha muito com computador e também ele joga uns jogos que são esses jogos profissionais. Eu acho, eu nem sei como é que chama. Mas tipo CSGO. É essa categoria aí. Vocês vão saber. Quem entende de jogo vai saber. É, e o meu filho fica ali. Ai, ai. Eu vou arrumar isso aqui, né? A TV, o rapaz veio, mas não cabia no carro, porque tinha outra TV pra consertar no carro. E também era grande. Ele, segundo ele, ele veio amanhã às 7 horas da manhã buscar. Espero que sim, né? Pra fazer esse orçamento logo. Pra ver logo quando vai ser a facada no nosso bolso. E é isso. Já mostro pra vocês o meu franguinho. É, não vou precisar pesar, porque eu já guardo pesado. E é isso. Meu filho tá ali tomando banho de asseio dele, como o pessoal fala aqui no Nordeste. Principalmente o pessoal mais velhinho fala assim. Tá ali tomando banho de asseio dele. Já ele começa a dormir. E é isso, gente. Gente, eu peguei o celular pra mostrar pra vocês como meu filho tá dormindo. Repara. Ele só tá com 8 meses. Dia 21, se eu não me engano. Ele faz 9 mesezinhos, mãe. Tá dormindo, é filho? Olha como eu sou gordo, gente. Eu sou... o rabinho balançando. Eu sou bem gordinho. Eu sou bem gordinho da minha mãe. Que pata linda. Que pata linda da mãe, filho. Ah, acordou. Eita, que sono. Então, gente, como eu falei pra vocês que eu ia mostrar o franguinho. Isso aqui é a água que acumula, fica assim, mas fica bem gostoso, tá? Só é só me dosar o tempo que fica pra não ficar amargando, né? Caso venha queimar. Aqui tinha um pedacinho, mas não ia dar a quantidade que eu tenho que comer. Eu vou comer 100 gramas de frango. E como eu não quero comer salada e tal, tô espirrando muito, tô agoniada com esses espirros. Eu vou comer uma banana dessa, ou duas, né? E vai ser minha última comida. Era pra eu comer meia-noite, minha última refeição. Só que eu espirrando, colorizando, não senti fome. E ainda não estou com essa fome toda, não. Vou comer porque tenho que comer mesmo, então bora lá. Então, aqui tá mais 100 gramas de frango, a banana, um pouquinho de leite. Isso aqui é aveia, que compra, essas que compra em casa de produtos naturais, que sai bem mais em conta do que comprar no supermercado, pelo menos aqui, né, Maceió, Alagoas. Vou colocar 2 colheres de sopa, vou mexer, eita, ia botar a mão no flash, vou mexer isso aqui tudo, e vai ser minha última refeição do dia. Vou beber bastante água, e é só. Bom dia, gente. Já são 9 horas da manhã. Ignora essa cara, um lado feito. Só o olho. Que eu tava testando umas coisas pra uma cliente minha ver. É, ali tem água esquentando na panela. Eu vou colocar a batata doce e o frango pra esquentar no micro-ondas. Porque a gente já vai comer pra tomar banho, pra sair pra viajar, como eu falei pra vocês.
Eu acho que a minha irmã, como eu falei aqui pra vocês, eu acho que falei ontem. Eu acho que a minha irmã vai levar o celular dela. Se ela levar, eu vou conseguir vlogar pra vocês dentro do ônibus, mostrando mais ou menos como é lá a feira, pelo menos de dentro do ônibus e tal. Aí eu vou ver como eu faço. Se não, qualquer coisa, se ela não levar o celular dela, eu só volto a falar com vocês à noite, o horário que eu chegar. Beleza? Aí o bom é que eu já deixei a batata cozida e o frango. Agora eu vou só tirar aqui da geladeira a batata. Peraí. E o franguito pra esquentar no micro-ondas pra gente tomar café. E é isso. Né? Assim fica muito escuro. Olha que presepada. Eu tava testando a cor de sombra pra ela. Não sei se dá pra vocês verem o iluminado do iluminador. E é isso. Agora eu vou comer pra tomar um banho, pra tentar sair de casa umas 9h40, porque o ônibus sai de 10 horas da manhã. O ônibus espirrando. Estou com essa voz muito fanha, porque acho que peguei a gripe da minha irmã, como eu falei pra vocês ontem, né? Então é isso. Bora lá. Boa noite, gente. Como eu disse pra vocês, se eu fosse viajar e não desse pra gravar lá, eu só gravaria à noite. Agora já são as 7h30, acho, 7h40 por aí. Nós vamos pra churrascaria, né? Que eu falei pra vocês que pra comemorar o aniversário da minha irmã. E eu tô piorando da gripe, eu acho que a virose vai me pegar mesmo. Tá tenso, tossindo, espirrando. Agora, quando a gente chegou de viagem, eu fiquei com o corpo muito mole. Eu apaguei, eu ia gravar pra vocês assim que eu cheguei, tomei banho, comi, mas eu apaguei. Assim que a minha irmã e meu cunhado saíram daqui, que ela foi, né, com a gente pra viagem, pra comprar as roupas dela no final de ano, eu apaguei e acordei às 6h15, eu acho, com o Anderson me chamando pra levantar, cuidar das coisas pra poder sair. Eu tô aqui agora, ó, vou dar um tapa nessa cara, só passar um corretivozinho, um pó, um batom, um rimeuzinho no olho, só isso mesmo. Bem básica. Tô com esse vestido, senão depois eu mostro pra vocês. Ele tá desamarrado aqui das costas ainda. E é isso, tá? Daqui a pouco eu volto aqui a falar com vocês. Esse vestido longo, tô de Zax, porque a gente andou muito lá, e esse é o lookinho, e agora partiu comemorar o Never da irmã, bora! Quem vai pagar a conta? Ninguém, tá todo mundo vindo. Quem é o padrão? A aniversariante, minha mãe aqui não quer comida, mas doce ela quer, né? Eu inventei de botar bacalhau, não consegui comer, que eu tô muito gripada. Ainda deixei carne. Sai deixando, foi tudo. O meu cunhado falou que esqueceu a carteira no carro. Então a gente vai lavar os pratos daqui. Resumindo. Tá tudo vazio aqui, ó, tá vendo? E nós vamos lavar os pratos. Moço, tu pega os pratos aí pra comer, pra lavar, chega. É não, minha gente, brincadeira. Minha é pouco prato novo. É não? É duro. A mãe é dura. Ai, meu Deus. Vai começar o streaming que a mãe derruba logo o prato. Coma logo não pra gente pagar e ir embora, fica aí conversando. Tá passando mal. Prato, passando e esse prato mal. De doce. Esse prato de doce de hoje que roda a mesa. Sobremesa é cara, tem que ter uma vida. Ai, ai.
meu povo. Não estou nada bem. A gripe me pegou, estou arriada. Com moleza no corpo, congestionada, tossindo muito. Muito, muito, muito. É, acordei, eram às 8 e pouca, mas não consegui levantar da cama. Fiquei bolando de um lado pro outro. Agora são... Deixa eu ver se eu mostro aqui pra vocês. Agora são... Dá pra ver? Foca. São 11 horas. Lá em cima, dá pra ver, gente? Acho que dá, né? Aqui em cima. Foca. Lá aqui em cima. São 11 horas. E qualquer coisa que eu vá fazer, eu tosso. Tô tomando remédio, tô tomando um Lambedou que a minha mãe me deu. Mas quando a imunidade da gente dá uma baixadinha, os vírus se aproveitam. E foi o meu caso. Não sei se eu falei aqui. Eu tive uma dor de garganta muito forte. Tive que tomar até amoxicilina. Acho que tem 15 dias. E foi passando, porém eu fiquei congestionada. Porque eu tenho problema com sinusite. Até aí tudo bem. Quando foi semana passada, minha irmã... Acho que foi sexta-feira. Foi sexta. Minha irmã... Hoje é uma segunda. Minha irmã foi treinar gripada. Tinha feito uma faxina em casa. Não tinha se protegido o rosto. Aí gripou. Um comecinho de gripe. Até aí tudo bem. Quando foi domingo, a gente acabou viajando juntas, né? Pra ela comprar as roupas dela no final de ano e tudo mais. Só que quando foi no sábado, depois que eu treinei com ela na sexta, eu já amanheci um pouco mais arriada. E quando foi ontem, piorou tudo. Tudo, tudo, tudo. Tá horrível, horrível. Espero que não piore mais que isso, porque eu vou ficar quietinha hoje e amanhã. E quarta-feira eu quero treinar, né? Até porque a gente sabe que final de ano, os horários das academias, principalmente academia pequena, academia de bairro, muda, né? Não sei academias grandes, não faço a menor ideia. Mas academias pequenas mudam. No caso aqui eu treino, vai fechar dia 28, só vai abrir dia 3, se eu não me engano. E é isso. Mas virose eu sou assim, quando demora, demora. Mas quando pega, fica horrível. Com essa voz de pato, de taquara rachada. Mas é isso, eu vou levantar, vou comer alguma coisinha. Vou, acho que tem frango descongelado. Mas eu não vou comer frango, não. Acho que eu vou comer as bolachinhas com café. Mais tarde eu almoço lá pra 1h30, 2 horas. Até porque hoje era pra ir no centro fazer uma cobrança no centro daqui de Maceió, né? Porque como eu viajei, era pra fazer essa cobrança sábado. Porém, eu pedi pro meu cunhado ir e a mulher não tava em casa, né? Então... Era pra ir hoje, só que a gente sabe que ela trabalha em loja, né, no centro. Só que a gente sabe que final de ano é assim, né? Quem é vendedor aproveita também pra ganhar suas comissões pra ter um extra pro começo do ano. Então, eu vou ter que ir lá mesmo. É um pouco distante, como a gente não tem carro, a gente vai de bicicleta. Mas hoje eu não vou, não. Hoje eu tô... não tô bem. Ai, vou amanhã, terça-feira. Mas se acontecer mais alguma coisa por aqui hoje, eu mostro pra vocês, alguma coisinha. Se não, mais tarde eu volto pra finalizar o vlog pra vocês. Eu vou colocar aqui, antes disso, eu vou colocar uns pedaços da churrascaria. Só foi a gente mesmo, meu irmão não pôde ir com a minha cunhada. E os sogros da minha irmã tava trabalhando. Então o horário que a gente... Mesmo assim a gente voltou pra mais tarde, mas eles não iam poder por conta do horário, né? E só foi eu, minha mãe, meu esposo, o Anderson, né? O meu cunhado, que é o Jadson, e minha irmã, que é a Isabel. Só foi a gente. Mas foi muito divertido. A gente se acabou de rir. Eu mostro pra vocês aqui uns pedaços. Eu postei no Insta, que eu vou deixar aqui linkado em algum lugar, pra vocês me seguirem por lá, pra acompanhar as coisinhas da nossa vida, né? E aí, se ignora essa amiga, que tinha murchado e voltou. Mas é isso, eu não sei porque ela apareceu, porque até porque eu não tô de TPM, não tô nada. Tá longe ainda da TPM. Mas ela quis aparecer, tinha outra aqui. Olha o celular do Anderson. Tem outra aqui, mas tudo bem. Agora eu vou comer alguma coisa, minha gente. Ignora essa cara. Eu não estava dormindo, eu estava deitada, porque eu não tô com um corpo muito mole. Quando eu acabo de acordar, vocês sabem o que eu falo pra vocês. Mas não, eu tô deitada porque tá ruim pra levantar. Mas agora eu tenho que levantar pra comer alguma coisa, que eu tô, tipo, com fastio, entendeu? Desde ontem, a gente foi pro rodízio e eu comi muito pouco, muito, muito, muito pouco. Foi bom porque eu não saí da dieta. E em questão, assim, de comer besteira. Porque o que eu comi foi camarão, bacalhau, um pouquinho de macarrão com um molho, um queijo branco, né? Um molho de queijo branco por cima. De comida foi isso. E carne. Mas, assim, muita carne eu nem comi porque eu tava enjoada, com a boca amargando, então...
E tomei um copo, uma taça de suco de cajá, que a gente pediu maracujá, e eu acho que o rapaz entendeu cajá. Uma taça não cheia, né? Porque é muito grande essas taças de rodízio. Assim, mais ou menos. Vamos supor que a taça é assim, do tamanho da tela do celular. E eu tomei a metade, ó, o cabelo do meu filho. Aí, pronto. Aí eu fui enjoando desse negócio, porque a minha boca tava amargando, e cajá, querendo ou não, é forte, né? Tem um gosto cítrico. Aí eu pedi... Não pedi não, meu cunhado pediu pra mim uma Coca Zero e foi o que eu tomei. Pronto, foi isso. Praticamente eu não saí da dieta, porque quando chegou em casa eu tomei um banho, já tava mole, subi as escadas daqui de casa a pulso. Tomei um banho, escorri meus dentes e capotei. Acordei hoje, era 8h30. E foi isso. Agora eu vou comer alguma coisa, porque minha boca tá amargando demais, eu tenho que comer. Ah, e nessa... Ontem eu consegui filmar minha irmã, minha mãe, o Anderson, meu cunhado. Porque eles são muito difíceis de aparecer, porque eu sou muito envergonhado. Eu ainda quero, tipo, gravar um vídeo com cada um e tal, mas é um pouquinho complicado, porque eu tenho que respeitar o espaço de todo mundo, né? Não é todo mundo que você tá com a câmera na cara que vai começar a falar... espontaneamente, então, mas eu, com cada um, eu quero juntar a família pra gravar um vídeo bem engraçado, bem legal, uma tag, não sei ainda, mas eu quero gravar um vídeo bem legal, um vídeo só eu e o Anderson, ou um vídeo só com os meus cunhados, um vídeo só com os meus irmãos, um vídeo só com a minha mãe. Eu quero gravar muita, muita coisa, e eu sei que em 2018 eu vou ter muitas e muitas ideias pro canal, que eu quero que ele cresça sim, né, tanto que eu me empenho muito pra que ele cresça, Nós estamos a ponto de atingir 1K. Espero que quando a gente edite e poste esse vídeo já tenhamos atingido 1K. Que qualquer coisa eu posto um videozinho aqui pra vocês. Nem que saiba só o vídeo de comemoração, mas eu posto aqui pra vocês. Beleza? Então, agora eu vou comer. Então, gente, como a gente viajou e não tem nada pronto pra almoço, só tem frango descongelado, que eu descongelei ontem quando a gente chegou, e a gente comeu com o restante do arroz que tinha. No caso, ele e minha irmã, né? Manda-se minha irmã, eu comi só uma tapioca com café. Esse empadão foi da festa da minha irmã, que ela fez para os amigos dela em casa, na sexta. Ficou na geladeira, está ótimo. Eu vou comer esse pedaço aqui com essa batata. É o que eu não quero comer, essa mistura. A mistura a gente chama aqui carne, frango, essas coisas. Até porque quando for lá para uns 2h30, 3 horas, eu vou almoçar. Então, aqui tem 60 gramas de batata doce. E aqui, eu não sei, eu tiro essa fatiazinha, ó. Tá vendo? Dois dedinhos. Não chega nem um dedo meu. E vai ser isso que eu vou comer com café. O do Anderson, como vocês podem ver, não tem, de um dedinho não tem nada, né? Ele é quase a vasilha toda. E eu me levantei agora, eu tô com muita dor no corpo. Ai, meu Deus, como eu tô a pulso. E agora eu vou fazer o café pra comer. Essa vai ser minha comida. Provavelmente o almoço vai ser macarrão com frango, que é mais rápido pra cozinhar. Vou pedir pro Anderson botar no fogo. E vai ser isso, porque já já vou tomar um banho e vou me deitar de novo. Tomar remédio, né? E é isso. Eu queria comer Nesfit, ó, como é bom estar. Porém, eu guardo aqui, eu fui olhar, acabou Nesfit, aquilo ali é papel toalha. Acabou minha bolachinha integral. Então, semana que vem é semana de feira. Provavelmente eu não compre mais. Vou continuar. Acho que aqui ainda tem batata aqui embaixo. Vou fazer batata, macarrão. E vou levando a semana, né? Eu acho que no final de semana a gente faz compra de mês. Senão, na segunda-feira já vai ser feita a nossa compra do mês. Aquela banana estragou de ontem pra hoje. Tem que jogar fora. E é isso. O lambedor que eu tô tomando é esse aqui. De 21 ervas. Que a minha mãe me deu. E eu não gosto de coisa muito doce, mas é o jeito, né? Eu tô tomando 2 colheres dele. E tá soltando, né? As coisas. As coisas mesmo. Tá soltando pra botar pra fora, né? Então, nem olhei o preço. Minha mãe pagou quanto? R$3,80 nesse lambedor. Ainda vou comprar remédio multigripe e vitamina C. Espero que amanhã à noite eu já esteja bem. Até porque quarta-feira eu quero treinar. Como eu falei pra vocês, gente, que ia fazer macarrão. O macarrão tá aqui. A água tá ali esperando ferver. Minha amiga de sempre, água. E agora gripada que tem que tomar água mesmo. É, a minha sorte, quando eu cheguei ontem de viagem, eu lavei essas roupas. Tem roupa ali atrás, ó, como vocês podem ver, tem roupa aqui.
E hoje não tem roupa nem prato pra lavar, porque o que tem ali é só o café e a frigideira que eu vou usar. Isso é prato limpo que eu vou pedir pro Anderson guardar. Macarrão eu mesmo vou fazer, porque vai que ele faz e sai grudando tudo, depois eu tenho que fazer de novo. Então eu mesmo vou fazer. Mas assim, quando eu me levanto, dói todos os músculos. Parece que eu levei uma pisa, gente. Sério. Sério mesmo. E olha que eu tô me medicando, imagina se não tivesse. A sala tá arrumada. A TV não está aqui porque já foi pro concerto, né? O quarto tá nessas condições. Então eu vou forrar aqui, vou tomar um banho, passar uma vassourinha na casa só e é isso. Eu vou tomar um banhozinho e volto já já pra finalizar o vlog com vocês. Quando a gente tem um marido bom é assim, nos ajuda. Porque eu não tô aguentando fazer esforço. Ai, eu só vou falar pra vocês, eu tô cansada da gripe. Eu pedi a ele até porque pra ele não inalar essa poeira, enquanto eu forrava a cama, ele varria. Não estou mostrando ele porque ele está de cueca, porque ele não é nem obrigado nesse calor ficar de roupa dentro de casa. Eu mesmo só fico de camisola, ó. Só fico de camisola e ele fica de cueca, porque cada um fica do jeito que quiser, tá dentro da sua casa, fica até pelado, dançando o tchan se quiser. Então, ele vai terminar ali. Eu peguei mais pra mostrar pra vocês. E ele vai direitinho, gente. Quando morar com a mãe, eu acho que nunca tinha pego uma vassoura na vida. Né, Anderson? É. Ajudava a mãe dele assim, né? Precisava ir no supermercado, comprava alguma coisa. É, um pão, uma coisa. Fazia assim. Agora, as coisas dentro de casa, ele sempre ajuda a mãe dele. Tipo, trocar a lâmpada, ajeitar uma porta. Essas coisas assim de marcenaria, de mexer com furadeira, parafusadeira, martelo. Ele sempre ajuda a mãe e o pai dele, tá? Mas vocês sabem, né? Filhinhos de mamãe, em questão dele e do meu cunhado, pra cozinhar, varrer essas coisas. Cozinhar, meu cunhado passou a cozinhar algumas coisas quando começou a fazer dieta, né? E ele mesmo ia preparar as coisas dele. Mas comida que eu falo da rotina, tipo feijão, arroz, macarrão, carne, lavar prato, essas coisas, não, nenhum dos dois. Mas assim, graças a Deus, Deus me deu um bom marido, porque ele me ajuda muito, muito. Eu tô aqui em pé a pulso, sério, a pulso. Então assim, ignora o celular. O quarto já tá assim, eu acho que vem duas clientes aqui olhar as roupas que a gente trouxe. Como eu falei pra vocês, vou terminar o macarrão e assar o frango pra gente almoçar. Eu volto já. Oi, meu povo, como eu falei pra vocês... Ó, tem água, né? Só que você enche a garrafa e bota na geladeira. Sim, ah, tá. Bota gelo na água. Como eu disse a vocês, eu vim finalizar o vlog. Nosso almoço tá aqui. Tá ali, vou almoçar a pulso, não vou mentir pra vocês. Porque eu não tô com fome nenhuma, nenhuma, nenhuma. Sério? Eu tô sentindo que eu tô piorando porque meu corpo tá doendo muito. Eu não acordei assim, acordei ele... todo dolorido, mas tá piorando. Meus olhos estão esquentando muito. Então agora vou finalizar o vlog pra vocês. Sim, esse vlog de hoje, dessa parte de hoje, foi todo de camisola, porque eu acabei de tomar um banho. Vesti a camisola novamente, tá limpa então. Vesti novamente. E já pedi um bando de remédio. E agora vou fazer os horários dos meus remédios, né? Pra ver se daqui pra quarta-feira eu estou melhor. Porque eu quero treinar, né? Eu não vou treinar gripada. Pra ter uma pitigula lá, passar mal. Né? Então não adianta forçar o organismo, até porque eu tô muito mole, muito mesmo. Vou comer agora a pulso, tá? E é isso, e isso é o quê? 3h30 da tarde. Eu tenho que esperar minha irmã também pra ela vir tirar umas fotos dos looks das roupas que eu comprei. Vou tirar, né, botar nela os looks pra tirar foto pro Insta e pro Face. E é isso. Me desculpem terminar esse vlog gripada, doente, mas eu espero muito, muito que vocês tenham gostado de passar esses 3 dias, né? Um vlog meio cagado, mas dá pra entender tudo certinho. Então eu espero muito, muito que vocês gostem e quem gostou, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho. Depois que você ativar o sininho, vai ter uma setinha, se não me engano, ao lado do sino. Você vai lá nessa seta e vê se realmente tá ativada todas as notificações de vídeos, tá? Eu fiquei sabendo disso há pouco tempo, acho que no Insta alguém postou e agora eu tô passando pra vocês. Assim que acionar o sininho pra receber as notificações dos vídeos, vai na setinha que fica ao lado do sino e vê se tá todas as notificações de vídeo, beleza? Então, quem gostou, se inscreve aqui no canal, pra gente crescer mais ainda essa família. Curte, comenta, compartilha. E até a próxima. Bye!